da resistência, dirijam-se imediatamente ao centro de correção mais próximo. Prometemos que nada de nefário acontecerá. Sério. Membros da resistência, dirijam-se à área VIP do centro de correção mais próximo para modificação comportamental obrigatória. Vai ser bem... legal. Parece que o traje está funcionando. Alta a camuflagem. Ali está a assistente. E ali está o Infobot. Belo trabalho. Agora saia daí e decodifique esse negócio. Onde está o Infobot? Ajudar a voltar pra casa. Eu projetei pra funcionar sempre, então deve dar. Agradeço. Acha estranho fazerem uma festa pra nós? Tipo, a gente não faz nada heróico há... anos. E se todo mundo achar a gente ultrapassado? E se a gente tiver ultrapassado mesmo? Por sorte, não temos que fazer nada de heróico aqui. Apenas sorrir e acenar. Ah, beleza. Uma grande salva de palmas para os astros do desfile! Ratchet e Clank! Eu, Capitão Copérnicus Leslie Quark, serei seu anfitrião! Junto comigo, Skid McMarks! E... Rescue Nossa! Não vejo esses caras há séculos! Olha, veio bastante gente, né? Mesmo depois de todos esses anos, é muito legal. É, pois é, né? Ai, ai. Agora nossos heróis vão tomar os seus lugares. É, pessoal, esse vai ser um grande dia.
Começando comigo e terminando com um presente surpresa do Clank para o Ratchet. Oh, céus. Ele precisa contar isso para a galáxia inteira? Opa, um presente? Por quê? Você vai ver. Está à nossa espera na frente da rota do desfile. Bom, melhor andar logo, então. Tudo começou no planeta Veldi, com Ratchet, um mecânico inquieto com sede de aventura. Uma noite, a nave do Clank despencou lá do céu. Ratchet resgatou aquele robô quebrado e o resto é história intergaláctica. Os heróis vão acabar com esta barricada festiva! Nem poderia se esquecer da invasão de Karen pelos Blocks.
dos heróis está segura. Ei, acho que encontrei o Lombax. O que é que eles estão tentando ensinar aqui? Tem uma recompensa bem grande pela sua cabeça, Lombax. Ratchet, eu acho que isso não faz parte do show. Fala de verdade. Quem contratou esses caras? Mas adoro surpresas. Nossa cabeça está a prêmio? Espero que não seja pelo seu presente. Rápido, temos que ir até a frente da rota do desfile. Aposto que os Blards estão por trás disso. Ou os Kragmitas. Ou o Dr. Nefarius. Sem chance! O Nefarius comprou as chuteiras já faz tempo. Agora, nossos heróis atravessam uma trilha de balões que foi montada. Dá pra planar até lá. Estou vendo mais desses valentões por aqui. É melhor irmos embora antes que alguém se machuque.
chegando. Da história do herói Ratchet, o último Lombax conhecido, cuja espécie se perdeu em outra dimensão, ganhará um presente misterioso do Clank.
tinha preparado um discurso, mas levando em conta que nosso evento está sob ataque, vou direto ao ponto. Ratchet, não sei onde eu estaria sem você. Você é meu melhor amigo, o meu parceiro, e ainda sacrificou tanto para... Eu consertei o dimensionador. Agora você pode viajar pelas dimensões e encontrar sua família. Ah, cara, eu... Quê? Doutor Nefarious? Ratchet e Clank! Mas que bela surpresa! Não esperava ver vocês aqui! Era pros meus valentões terem aniquilado vocês 8 minutos atrás! Ah, o que você quer, Nefarious? Isso! Será que ninguém mais imprime o manual de instruções? Sim, e rápido. Seja qual for o plano dele, boa coisa não é. Que podem ser úteis. Vamos detonar! Ter imaginado que Nefarious faria algo do tipo. Não fica assim, não. Vai ser que nem nos velhos tempos. Vem, parece que o Nefarious aterrissou perto da estação de trem. Ah, Dona Zircon! Melhor pegarmos uma arma. Precisa de uma arma? A Dona Zircon tem. Ok, isso doeu.
lesões de agora em diante. Larga o dimensionador, Nefarious! Larga o dimensionador, Nefarious! Ah, tá. Hoje vocês vão ver o que é perder! Spoiler! Você fica exausto! Só preciso descobrir essa droga de coordenada! Digam adeus! Ah! O que você quer? O que aconteceu? Acho que temos um pequeno problema. A ponte já era. Tem que ter outro jeito de atravessar. As fendas estão reagindo ao quartzo ativador da sua luva. Tente apontar para uma delas. Tente usar a luva naquela fenda. Pela estação e alcançar o Nefarious. Quanto será que o Nefarious está pagando para esses caras? Acho que não o suficiente. Yeah!
Nefário está pagando pra esses caras? Acho que não o suficiente. Pior do que eu imaginava. Ou um polvo muito grande. Temos que dar um jeito de chegar até ela. Os táxis que saem daquele ponto passam bem perto dele. Então é melhor pegarmos carona. Peraí, quando foi que você...
você montou o dimensionador de novo. Eu tenho meus hobbies. Eu sei que... encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou. Mas eu... não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro? Peraí, quando foi que você montou o dimensionador de novo? Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou. Mas eu... não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro? Você montou o dimensionador de novo. Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou. Mas eu... não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro? Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou. Mas eu... não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro?
sei. Tô contigo. Mas não tava no contrato. Não dá pra acreditar! Calminho, irmão. A gente dá um jeito. Respira comigo. Ei, Lombax! Olha a rajada, mano! Atenção, precisamos de nanotecnologia. Nefarious. Essas fendas estão saindo do controle. O Nefarious já está passando dos limites. O que é isso? Opa! Ei! Esperando.
Será que Dr. Nefarious ressurgiu depois desse tempo todo só para tentar conquistar o universo de novo? Sim! E olha que ele tá conseguindo! Pensa, Ratchet! Sim! E olha que ele tá conseguindo! Esses músculos... Isso me parece bastante doloroso. De agora em diante. Bom trabalho, Ratchet. Não teria conseguido sem você, amigo. Muito bem. Agora vamos atrás do Nefarious.